Saga 2013, um evento maior que os diálogos das lutas de Dragon Ball. Com a presença da dupla Castro Brothers, Wendell Bezerra, dublador do Goku e Bob Esponja. E mais, cosplay, anime que, bandas, games, K-pop, cards, quadrinhos, LARP e stand de vendas. Quando? De 19 a 20 de outubro no Centro de Convenções. Saiba mais em ressaga.com.br e facebook.com/sagaentretenimento. E você nem precisou das esferas do dragão para ter esse pedido atendido. Patrocínio!